Olá, meu nome é Evelyn, sou enfermeira do Projeto Saúde Mulher e hoje vamos conversar um pouquinho a respeito da prevenção combinada. A prevenção combinada, ela associa diferentes métodos na prevenção ao HIV, às infecções sexualmente transmissíveis e às hepatites virais, ou ao mesmo tempo ou em sequência, conforme as características e o momento de vida de cada pessoa. Entre os métodos que podem ser combinados estão a testagem regular para HIV, que é oferecida gratuitamente pelo Sistema Único de Saúde, o SUS, a prevenção da transmissão vertical, que é quando o vírus é passado para o bebê durante o parto, a profilaxia pré-exposição, a profilaxia pós-exposição, a imunização para as hepatites virais A e B, o tratamento das infecções sexualmente transmissíveis, o programa de redução de danos para os usuários de álcool e outras substâncias e o tratamento para aquelas pessoas que já vivem com HIV. Além disso, é importante lembrar que uma boa adesão ao tratamento reduz significativamente os níveis da carga viral e é praticamente nula a chance desse vírus ser transmitido. E é importante lembrar que um bom tratamento, ele diminui a chance de adoecer e melhora a qualidade de vida. E também se faz extremamente necessário lembrar da importância sempre do uso do preservativo, seja ele masculino ou feminino, para a prevenção do HIV, das hepatites virais, do HPV. Essa é a minha dica de saúde de hoje.